São Paulo, terra da garoa, carro importado, kit diferente, aqui o tempo voa. Sofral, cachorro. Pega a visão. E aí, galerinha do canal, salve, salve. Aí, ó, tudo bem com vocês? E quem fala é o Gosto Motovlog. Aí, ó, o início da carburada é nóis, mano. Vamos dar um chega aí em Agrestina. Também com o parceiro Nailson, o rei dos cromos. Vini da carburada e Henrique da carburada aí também. Sem jaqueta que o calor tá foda, velho. Só o loucão pra descer na 232 agora. Pedir a Deus aí que abençoe nosso rolê. É nóis, mano. Isso vai dar pra vocês verem direitinho aí. Buraqueira da porra. É nóis, molecada. Vamos pegar o vácuo. Vamos buscar a carburada, molecada. Tá piscando, tá gravando. Só louco. É isso aí, molecada. Rolezinho de final de semana. Se viar, fecha no retrovisor. Aí, ó, Henrique. É nóis, mano. O cromo do meu sonho. Abaixou, abaixou!
Tá original, é? Para, pô! Tá original, é? Para, pô, que não dá. Aí, ó, é nóis, molecada. O cromo do meu sonho, essa moto, viu? Vou perguntar onde é que ele trabalha pra me arrumar um emprego, vou comprar um assim também. Porta-chave aí, ó, balança, tampa de motor, cabeçote. Tudo nos cromos. 3,5. Tá gravando, tá gravando. Aí, ó, agradecer aí, obrigado, meu Deus, por nos conceder aí saúde e disposição pra gente, no nosso passeio final de semana, poder aproveitar aí as paisagens. Os caras estão puxando pra acelerar já. Vou nem reduzir, só vou esticar. Caralho, tá foda, viu? Carro, cadê os caras? Ah, vamos buscar agora. Busão ali. Cadê Nailson? Ei, tá original, é? Para, pô! Para, pô, tá original, é? Ei, bora! Bora! Bora buscar a Phase! É nóis, molecada! Bora buscar a Phase que o cara deitou também! Tá gravando, molecada! O cara da Phase aí na frente, ó. Nem conhece a gente, tá ligado? Tchau, tchau, Phase. Baixar aqui, né? Ai, que foder, porra. É isso aí, molecada. Vou encerrando esse videozinho por aqui. Logo, logo tem novidade no canal aí pra vocês. Quem não se inscreveu, se inscreve. Deixa aquele like, comenta os vídeos aí. É nóis, molecada. Falou, valeu, fui.